Muita gente está me escrevendo preocupado, dizendo que esse Lázaro aí, o serial killer, né, brasileiro, ele é satanista. Não, gente, o cara não é satanista, pelo amor de Deus. Primeiro, o cara é feio, né? Já começa por aí, né? Depois, o cara é pobre, né? Já começou de novo, satanista feio, satanista pobre. Ele, na verdade, é um psicopata. É um cara maluco, doido, né? Que está matando as pessoas. Não é isso, é um psicopata. Né? Mas não tem nada a ver com satanismo, não. Isso aí está anos-luz o satanismo, tá? O diabo pode até influenciar ações assim, né? Mas não, ele vai, não vai, não precisa nem de pacto. Eu já falei para vocês, você não precisa ser satanista para servir ao diabo, basta oferecer para ele a matéria-prima. Então, talvez esse cara oferecer matéria-prima possa estar sendo influenciado, né? Mas não que ele tenha pacto, aliança, nada disso. Esquece isso. Galera, eu já falei para vocês, vou repetir. Esse tal de Lázaro não é um satanista, tá? Ele é um psicopata, tá? É um cara maluco, um assassino, um psicopata. Ele não é satanista. A única coisa que ele tem, que linkaram ele com o satanismo, é uma perturbação mental que entrou nele, que ele pegou um livro da avó, né? Herdou um livro da avó, um tal do São Cipriano, Capa Preta de São Cipriano, que é um livro ridículo, né? Esse pífio, né, raso, que não tem nada de magia real, são só coisas absurdas. Então, para você ter uma ideia, tem ritual para você ficar invisível. Você fala umas palavras mágicas e você teoricamente fica invisível. Ele fica andando que nem trouxa pela rua achando que está invisível. Mas é brincadeira isso, né? Eu fazia essa brincadeira com meu irmão quando eu era pequeno. Eu falava para ele falar umas palavras tipo abracadabra, pé de cabra, come pão com marmelada. Coisa assim, né? E aí ele ficava invisível. E a gente fingia que não via ele. E ele achava que estava invisível. Mas ele era bem pequeno, né? Pois é. Irmão, uma brincadeirinha assim, amistosa entre irmãos, né? Mas esse cara aí não tem nada de satanista, não. Realmente, ele conhece bem a mata, né? Tá conseguindo se esgueirar bem ali. Mas vai ser capturado, vai preso, o satanista vai preso, e vai ele com o livrinho dele e tudo do satanismo, né? Tá? Então, tranquilo, tá? É só um psicopata. Lamentavelmente, tira vidas, né? E é o que eu falei, o diabo pode usar a vida, pode potencializar, né, a maldade humana, né? Mas isso já tá dentro dele, né? Ele oferece os